Vamos a ver otra vez, John Wayne. Voy a hacer otra de John Wayne. La recomezo. Espero que você tenha uma vida de palmas a se acolher. Seja forte ou suficiente para recomeçar. Mesmo que as consequências sejam desconhecidas. Nem sempre você estará certo, mas quando estiver errado, seja consciente para aceitar e perdoar. Seja consciente. Seja consciente. Yeah, no.
fucking process. Fucking conception.